Fala pessoal, tudo bem? Quer aprender raciocínio lógico matemático de uma forma simplificada para o concurso do TJ do Rio de Janeiro? Então, esse vídeo é para você. Sejam bem-vindos a mais uma estreia aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, sou o professor Marcão e junto com o professor Renato Oliveira, através do método MPP, ajudamos nossos alunos a transformações em realidade. E nesse vídeo de hoje está aqui, ó. Tudo lindo, simbora. Raciocínio lógico matemático simplificado para o TJ São Paulo. Repete aí na sua casa. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Está aqui, ó. Juntos conseguiremos essa vaga. Eu tenho certeza disso. Mas antes de começarmos a trocar uma ideia, baixe o material da aula, está aqui, ó, na descrição do vídeo, e inscreva-se em nosso canal. E ative as notificações, o famoso sininho. Ativando as notificações, sempre que rolar uma publicação aqui no canal, vai chegar o vídeo para você. Legal? E agora, sem mais delongas, meu povo lindo do Rio de Janeiro, vamos que vamos a mais um depoimento de um membro da família MPP. Cara, esse para mim é o melhor momento, porque esse depoimento mostra realmente que estamos no caminho certo, estamos transformando sonhos em quê, pessoal? Em realidade. Olha aí que depoimento bacana da Vanessa. Passando para deixar meu muitíssimo obrigado pelos vídeos maravilhosos, tenho muita dificuldade para aprender e compreender matemática. Presto bastante concurso e nunca cheguei nem perto de passar. E depois que encontrei vocês pelo YouTube, comecei a assistir às aulas e aprendi muita coisa que nunca consegui aprender em anos na escola. Risos. E tudo isso em pouquíssimo tempo. Graças a vocês, eu passei no concurso público da minha cidade, vizinha. Não cheguei a ficar nos primeiros lugares, mas estou entre os que passaram na classificação, e isso para mim foi muito bom. E claro, não vou parar até conseguir, e com certeza o MPP estará sempre em minha vida depois disso. Obrigada, Vanessa Caxilho de Souza. Então, pessoal, é isso aí. A pessoa chega aqui desacreditada, resumindo a história. Quando passa, né, a aplicar o método MPP, quando a pessoa tem contato com o método, tudo muda. Olha aí a Vanessa, já está até pensando em fazer outros concursos. Isso pode acontecer com você no TJ? Com certeza, pessoal. Estamos numa jornada, estamos antecipando os estudos. Porque sabemos que a concorrência vai ser sinistra aqui no Rio de Janeiro. Porque quando fala em TJ do Rio, cara, bomba, né? A cidade para, todo mundo quer fazer esse concurso. E o que vai fazer a diferença, pessoal, é a antecipação. Quanto antes você começar a estudar, melhor com certeza será o seu desempenho. No final da aula, vamos falar sobre o nosso curso do TJ Rio de Janeiro. Tá legal? Estamos fazendo uma lista, né, pelo WhatsApp, onde vai rolar uma pré-venda, é, né, uma pré-venda exclusiva. E essa galera será contemplada com investimento menor. Mas no final da aula a gente troca essa ideia. Legal? Agora de verdade, pessoal, tá aqui, ó, caneta e papel na mão e simbora. Vamos dar início aí à nossa aula. Tá aqui as nossas redes sociais. Troca o like e sigo de volta. Vai lá no meu Instagram, ó, aqui, ó. Arroba Marcão MPP e bola rolando. Tá aí a primeira questão do nosso aulão, beleza? Depois eu saio, né? Vou fazer aqui a leitura, depois eu meto o pé. Legal? Vamos lá, pessoal. Primeira questãozinha. Olha aí, José tem sua microempresa, três empregados, cujos salários, ó, a palavrinha mágica, são proporcionais ao número de horas que ele trabalha, né, por dia, nada mais que justo. Quem trabalha mais vai ganhar mais, essa é a ideia. José paga mensalmente 5.200 pelos três empregados. Qual é o nosso comando? Qual é a pergunta? Qual é o salário do cara? Então, pessoal, questãozinha, né, barbadinha, né? Muito batida aí nas provas da FGV. Qual é o bizu, pessoal? Qual é o macete? Falou em proporção,
falou em proporção, falou no K. Resumindo, falou em proporção, falou no K. Então, você vai colocar todo mundo em função do K. Resumindo a história, pessoal, falou em proporção, coloca o K. Vamos lá. Alex, ele não trabalha 5 horas por dia? Deixa eu ajustar aqui, porque ficou torto. Vamos lá. Alex, ele não trabalha 5 horas por dia? Então, o salário do Alex vai ser igual a 5. A 5 o quê? K. Falou em proporção, coloca o K. O Breno, o salário do Breno vai ser proporcional a 7. Então, o salário do Breno vai ser igual a 7K. E o salário do Caio vai ser proporcional a 8. Então, o salário do Caio vai ser igual a 8K. A soma desses salários tem que dar quanto? 5.200. Então, aqui ó, no sapatinho, 5K mais 7K mais 8K. Isso tem que dar quanto, Marcão? 5.200. Tudo lindo. Agora eu vou meter a mão ali na continha. Só que eu tenho toque. Ó. Esse 7 aqui saiu meio mandrake. Então vamos ajeitar o 7. Beleza. Agora sim ficou tudo lindo. Somando esses caras, pessoal, vai dar 20. Então 20K é igual a 5.200. Ó, facão no zero. Ó. Eu vou meter o facão aqui. Ó. Pou, pou. Ficaríamos ali com 2K igual a 520. Tudo lindo. K vai ser igual a 520. Olha o inimigo agindo. Ó. 520. Dividido por quanto, Marcão? Por 2. Então, K vai ser igual a 260. Bom, se eu tenho K, eu tenho tudo. Só que, malandramente, eu já vou logo na pergunta. Ele está pedindo aí o salário de quem? De Caio. Salário do Caio vale quanto, pessoal? 8K. Então, vai ser 8 vezes 260. Manteiguinha, né? Essa continha. Vai multiplicar ali, né? 8 por 260. Isso aí vai dar 2.080. Resumindo a história, quem trabalha mais horas por dia, ganha mais. Gabarito, letra C de casa. Passamos agora para a próxima questão. Vamos lá, pessoal. Tá tudo lindo? Legal? Gostaram da primeira questãozinha? Então, agora, passamos aí para a segunda. Simbora, pessoal. Olha aí. A grandeza G é diretamente proporcional à grandeza A e inversamente proporcional à grandeza B. Sabe-se que quando o valor do A é o dobro do B, o valor de G é 10. Quando A vale 144 e B 40, o valor de G é... Simbora, pessoal, qual é a jogada aqui? Vamos montar aqui uma regrinha de 3, sem gritaria, né? Tranquilão na nave, beleza? Sem ficar esbaforido, sem ficar emocionado, sem ficar de quiri-quiri corococó. Então, a gente vai organizar ali as grandezas e vai montar uma proporção. Regra de 3 nada mais é que uma proporção. Então, temos aqui a grandeza G, temos aqui a grandeza A e temos aqui a grandeza B. Então, primeira situação que ele fala, quando A é o dobro do B, o G vale 10. Tranquilão. Então, se o B é Y, o A... Deixa eu colocar de preto para ficar diferente. Se o B é Y, o A é o dobro. É 2Y. Legal. Só que quando isso acontece, o G vale quanto? 10. Tranquilão na nave. Qual é a outra situação? Quando o A vale 144 e o B 40, qual é o valor do G? Então, vamos lá. Quando o A vale 144 e o B 40, qual é o valor do G?
Não sei. Aí chamamos de x, não é isso? Só que aí, pessoal, lá na questão ele já fala. O g é diretamente proporcional à grandeza A. Então, vou colocar aqui o d, de direta. E inversamente proporcional à grandeza B. Então, vou colocar aqui o i de inversa. Qual é o método? Qual é o macete, pessoal? Direta mantém, ó, caneta e papel na mão, anota isso aí. Direta mantém, inversa troca. Deixa eu sair daqui para ter espaço. Repetindo, direta mantém, inversa troca. Como assim, Marcão? Eu não conheço esse macete. Então, você vai conhecer agora. Vamos lá. Direta mantém, inversa troca. A nossa referência, no geral, é sempre a coluna do x, ó, essa daqui. Então, vamos lá. Ó. 10 está para x é igual. Vamos lá. A coluna A, ela é direta ou inversa? A coluna A, ela é direta. Então, a gente mantém. Estou analisando aqui a coluna A. A coluna A, ela é direta. Então, direta mantém. Então, vai ficar 2y sobre 144. Vezes, tem mais uma coluna? Tem que multiplicar. Ó. Vezes... A coluna B, ela é inversamente proporcional a G. Direta mantém, inversa troca. Tranquilão. Então, aqui vai ser 40 sobre Y. Aí, eu vou simplificar aqui. Ó. Já vou passar o facão no Y. Pou, pou. Passei o facão no Y. Vai ficar ali, ó, 10 sobre X igual a 80 sobre 144. Deixei a emoção de lado. Vou passar o facão de novo no zero. Pou, pou. Passei o facão. Agora eu cruzo. Porque vai facilitar a minha vida. Vai ficar 8x igual a 144. Lindo demais. Ó. 144 dividido por 8. Quanto é que dá essa continha aí? 144. Dividido por 8. Vai dar 18. Tudo lindo. Olhando lá as opções, gabarito, letra C de churrascão, tá a aprovação. Marca o V da vitória e vai ser feliz. Então, pessoal, direta mantém e inverso o quê? Troca. Beleza? Passamos aí para a próxima questão. Sempre cai uma dessa nas provas da FGV, pessoal. Questãozinha de ciclo. Pô, questãozinha muito batida, questãozinha de ciclo. Então, a ideia aqui é nós descobrirmos ali o tamanho do ciclo, de quanto em quanto vai aquela sequência. Então, vamos lá. O que, que ele está perguntando aqui na parada, pessoal? Observe a sequência de algarismos. Beleza. Ele está pedindo o algarismo 2018 dessa sequência. Vamos lá, a primeira coisa é saber o tamanho do ciclo. Vou separar aqui. Ó. Esse é o meu ciclo. Ele vai de quanto em quanto? Eu vou contar aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou seja, vai de 10 em 10. Então, eu vou pegar aqui ó, a posição, sempre assim. Você vai pegar a posição... E vai dividir por 10. Pô, manteiguinha, né? 2018 por 10 vai dar 201. Continha goiabado, ó. Vai dar 201. E resta 8, né? 201 vezes 10 vai dar 2010. Para 2018 vai sobrar quanto? 8. Aí, pessoal, qual é o bizu? Qual é o método MPP? Como é que vai funcionar a parada aqui? Feito a continha, você vai escrever a palavra resposta. Muito simples. Aí, pessoal, vê se não rima. O resto vai me dar o quê? A resposta. O resto vai me dar a resposta. Qual foi o resto que nós encontramos? 8. O que significa isso, pessoal? Que é o oitavo algarismo do meu ciclo. Aí eu vou contar aqui. Ó. Quem é o oitavo algarismo do meu ciclo? Vou contar até de vermelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, pessoal, o resto
vai me dar a resposta. Então, o oitavo algarismo do meu ciclo. Quem é o oitavo algarismo do meu ciclo? É o 4. Então, é esse cara que vai ocupar a posição 2018 nessa sequência. Gabarito, letra D de Deus. Legal? Gostaram? O resto vai te dar o quê? A resposta. Simples assim, passamos para a próxima questão. Vamos lá, pessoal, para cima deles. Vamos lá. A última questãozinha, né? A próxima questão é de raciocínio lógico. Deixa eu sair daqui que está cortando. Vamos lá. O que, que diz a questão? Considere a sentença. Se Juvenal trabalhar, então Rosalva não saiu de casa. É correto concluir que... Vamos lá, pessoal. Bizu, método MPP. Condicional associada a uma expressão conclusiva, o probleminha é de equivalência. Tá legal? Probleminha é de equivalência. Então, você tem o sentão, que é a condicional, associada, né, seguida de uma expressão conclusiva, o probleminha é de equivalência. E se o probleminha é de equivalência, já sabemos que a equivalência do sentão, né, existem duas. Até colocar aqui. Existem duas equivalências para o sentão. Tem a equivalência 1 e tem aqui a equivalência 2. O que, que diz a equivalência 1, pessoal? Vamos lá. Isso já tem que estar no sangue. Equivalência 1. Nega tudo e inverte. Vou até aparecer aqui. Ó. Depois eu saio. Equivalência 1. Nega tudo e inverte. É o nega, nega e inverte. Legal? Nega tudo e inverte. Então, essa vai ser sempre a nossa primeira tentativa. Caso dê errado, a gente vai para a segunda regra de equivalência. Porque se não for a primeira, com certeza é a segunda. O que, que diz a segunda regra de equivalência? É a regrinha do Neymar. Você vai negar a primeira ou manter a segunda. Nega a primeira ou mantém a segunda. Quando eu falo ou mantém a segunda, eu estou trocando o C, então, pelo ou. Então, por lógica, a gente vai sempre na primeira. Se a gente já encontrar o resultado, tudo lindo, né? Tudo lindo, para cima deles. Agora, se não encontrarmos o resultado, a gente vai para a segunda. Então, vamos lá. Aplicando aí a primeira regra de equivalência. Nega tudo. Então, vai ficar aqui, ó. Juvenal foi trabalhar. Negando, vai ficar Juvenal não foi trabalhar. Rosalva saiu de casa. Negar e inverter. Então, negando essa frase, eu tenho que tirar o não, né? Vai ficar Rosalva saiu de casa. Só que para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e inverter, pessoal. Então, quem está na frente vai para trás e quem está atrás fica na frente. Deixa eu melhorar isso daqui para você entender que vamos inverter os caras. Tá? Então, quem está atrás vai para frente e quem está na frente fica atrás. Então, fazendo aí a leitura da equivalência, se Rosalva saiu de casa, então o Juvenal não foi trabalhar. Olhando aí as opções, gabarito, letra E. Eu vou passar no meu concurso. Cuidado, olha o inimigo agindo. Se eu passar aí para dar vista nos caderninhos, eu tenho certeza que uma galera marcou a letra D. Só que na letra D ele só inverteu. Ele não negou as frases. Então, o gabarito dessa questão é letra E. E essa foi a nossa última questãozinha. Marcão, eu não acredito. Primeiramente, né, comemore, parabéns, você concluiu mais uma etapa, mais uma jornada aí dos nossos, né, estudo, nosso estudo aí para o concurso do TJ do Rio de Janeiro. Porque, pessoal, já começamos, né, a galera que está acompanhando aí, já fizemos aí vários aulões
E esse aqui é mais um, né? Mais um para conta. Então comemore se você realmente assistiu esse aulão. Também conseguiu desenrolar aí as questões, pô, parabéns. E muito obrigado pela sua presença, né? Já somos aí mais de 400 mil inscritos aqui no canal. Somos todos MPP. Repete aí na sua casa, somos todos MPP. Agora, pessoal, você que está se preparando para esse concurso do TJ do Rio de Janeiro, com certeza esse concurso vai parar o Rio, né? É um concurso muito concorrido, onde a galera realmente, né, quer passar, quer ter essa estabilidade aí, né? Enfim, quer dar uma qualidade de vida melhor para a família, para o filho. Então, cara, realmente esse concurso bomba aqui no Rio. Então, se você está se preparando para esse concurso, está aqui, ó. Não perca essa oportunidade. Em dezembro, vamos lançar esse curso do TJ do Rio de Janeiro. E a galera que tiver nessa lista, né, do nosso WhatsApp vai ser contemplada com um investimento menor. Então, você que está se preparando, você que pede aí desconto, você que fica desesperado, enfim, tá aí a oportunidade de você fazer um investimento menor. Quando lançarmos o curso, a galera que tiver essa lista vai receber um link de venda com um investimento bacana, com um investimento menor. Beleza? Então, não deixe aí de mandar esse recadinho. Quero participar da pré-venda do TJ. É só você mandar esse recadinho, bem simples. Quero participar da pré-venda do TJ para esse número. Tá? Automaticamente, né, já vamos te colocar na lista e quando sair o curso, vamos enviar para você exclusivamente um link com esse investimento menor. Beleza? Show do milhão! E qualquer dúvida que você tenha, entre em contato com a gente através das redes sociais do Matemática para Passar, tá tudo aqui na descrição do vídeo, ou através desse próprio número de WhatsApp que está aqui. Show? Agora, pessoal, vamos à nossa mensagem. Essa mensagem eu estou até repetindo porque, pô, ela me impactou. Gerou uma coisa muito positiva dentro de mim. Por quê? Eu estou, pô, cara, é o que eu passei, isso daí. De boa, isso daí realmente é o que eu passei na minha vida, ó. As dificuldades preparam pessoas comuns para destinos extraordinários. Eu nunca imaginei que eu estaria aqui, né, hoje, passando aí um pouco do meu conhecimento para vocês, impactando vidas, né, transformando aí a vida das pessoas. Pessoas me encontram da rua, choram, me abraçam, pô, me agradecem, né, pô, Marcão, muito obrigado, pô, estudei com você para tal concurso. Cara, isso aí realmente não tem preço. Claro, precisamos de grana, dinheiro, todo mundo precisa, né? Todo mundo precisa, a gente aqui não é diferente. Mas antes disso, cara, vem a gratidão. Então, hoje eu entendo lá atrás porque eu deixei a carreira militar, né? Hoje em dia era para ser oficial da Marinha, né? Também fui para a Aeronáutica, saí. Hoje em dia eu entendo tudo isso, cara. Eu entendo tudo isso e eu sei que Deus tinha um propósito para mim, que é esse aí, ajudar o maior número de pessoas possível. Então, faça da sua dificuldade, pessoal, a sua maior motivação. A sua maior motivação. E quando chegar lá, nunca esqueça das suas origens, da onde você veio. Tá legal? Sandalinhas da humildade. E vamos rumo a mais uma conquista. Vamos rumo à aprovação em massa do TJ São Paulo. TJ São Paulo, do TJ Rio. Somos todos MPP, pessoal. Hashtag somos todos MPP. Legal? Matemática é o quê, pessoal? Tá aqui, ó. Para passar. Valeu!